A pessoa dormindo, tá vendo como é que é? Largando altos sons da cuíca. Largo doce, pivete. Desculpa, amanhã. Altos, hein, manhã? Manhã, Hoje, alto som, hein? o que é? Alto, bom dia, mãe. Tô falando altos som de bufas, hein? Agora que tá preso, quer sair, o cu é meu. Tá porra, gente, tomar seu cu. Eu dormi, porra. Desculpa, mãe. Põe a caceta, mas seu cu. Ah.